A pedido aí do nosso amigo, agora esqueci se era Danilo ou se era Daniel. Vou responder essa questão aqui, 211 da Consulplan, que tem Eita! verdadeiro ou falso, ok? Vamos lá aí rapidamente. Quando for questão de verdadeiro ou falso, são mais simples ainda de se resolver. O que você tem que fazer? Você tem que fazer o seguinte, ó. Você não começa a ler as alternativas aqui, ó. Você já vai para cá na resposta. Lembra do nosso método? Vai direto nas respostas. A resposta está lá nas opções, ok? Então, ó, você vai perceber o seguinte, ó, letra A, verdadeiro, falso, verdadeiro, falso. Se você souber a opção 1, se é verdadeiro ou falso, você já mata algumas opções, ó. Se for verdadeiro, só sobra quem? Letra A e letra C. Aí você já elimina a letra B e letra D. Ah, professor, eu não sei a 1, sei a 2. Vale lá a 2. Ah, a 2 é verdadeiro, professor. Então você já deixa só a A e a B. Elimina as outras duas. Ah, eu não sei qual é a 2, só sei a 3. Então vai lá. Se for verdadeiro ou falso, ah, se for falso, você já elimina a letra B e a letra D. Deixa só a A e a C. Ah, professor, eu não sei a 3. Eu sei a 4. Então vamos ler lá. Ah, eu sei que ela é verdadeira. Então elimina a B e a D. Fica só a A e a B. Ah, professor, eu não sei nenhuma. Então vai ter que chutar, viu? Você precisa saber só uma. Se você souber uma, você já sabe a resposta. Olha só a lógica. Vamos lá, eu vou na primeira. É, o controle interno e externo de auditoria interna e externa se assemelham. Claro que controle interno e auditoria são diferentes, são processos diferentes. Esse aqui, auditoria, veio para verificar os processos que esse aqui controla. Então são diferentes. Ele diz que eles são semelhantes. Então isso é falso. Se é falso, só sobra a letra B e letra D. Aí você vai olhar B e D, ó. Verdadeiro e falso. Verdadeiro, verdadeiro. Falso e falso. Você nem olha o restante, só vai olhar quem é A2, ó, porque é onde está diferente. V e falso. Uma dica que eu vou lhe dar, quando você olhar essa palavra aqui, ó, pode marcar verdadeiro. Regra geral, ela é falso, perdão. Pode marcar falso, que regra geral é falso. Então, se é falso, resposta letra D. Valeu, galera. Um grande abraço.